Gente, então, antes de darmos início ao nosso tutorial do shortinho, quero explicar algumas coisinhas para vocês, porque o meu short tem um pouquinho de diferença na hora da montagem, do esquema de confecção, tá bom? Então, para não restar dúvidas, eu espero que você não pule nenhuma etapa, porque cada etapa que eu fizer aqui com vocês vai resultar na modelagem perfeita no final das contas, ok? A ideia é fazer o short sem aquele saquinho aqui na frente, né, que fica um pouco mais protuberante, e fazer com que ele reduza mais, né? Então, vamos lá. Se você já fez shortinho, você sabe que a gente precisa da base da frente da base de trás e elas ficam praticamente idênticas, tá? Lembrando a vocês que a lista de cores estará disponível na descrição desse vídeo aqui. Então, se você tiver dúvidas sobre quais eu usei, pode consultar, ok? E a única diferença de cores que eu fiz foi aqui, porque essa aqui eu tinha acabado e eu acabei botando uma cor um pouco mais parecida, só que com um tom um pouco mais fechado, tá bom? Gente, eu fiz aqui um esqueminha rapidinho. Né? Ignorem meu desenho, que não é lá essas coisas, só para vocês tentarem entender como é que vai funcionar o nosso esquema de confecção a medida que eu vou fazer hoje ela é 100 cm de quadril, como vocês podem ver aqui, desses 100 centímetros, eu vou fazer uma redução de 15 centímetros. Então, observem bem de 100 centímetros. Eu reduzi 15 centímetros e vou ficar com 85 centímetros. Desses 85 e centímetros, prestem bem atenção para poder você fazer a sua conversão para os seus centímetros específicos depois. Desses 85 e centímetros, eu vou dividir para 2 e vamos ficar com quarenta e meio de centímetros para trabalharmos as nossas duas bases. Então, olha, eu vou trabalhar por quarenta centímetros e meio as minhas duas bases, que são aquelas bases iniciais, né? Tanto uma para frente quanto uma para a costa. OK? E por que, que eu fiz essa redução de 15 centímetros e não uma redução de 10? Aí você vai aguardar o nosso tutorial, porque eu vou explicando ao longo do caminho, porque vocês precisam ver como é que vai acontecer a confecção, tá bom? Eu não consigo explicar aqui sem tecer para poder vocês é, conseguirem aqui parar, tá bom? Recapitulando, pega a numeração do quadril, reduza 15 centímetros. O que sobrar dessa redução você vai dividir por 2. e o que der igual aqui, olha, o resultado final, você vai fazer a sua base inicial, tanto uma para o lado da costa como para o lado da frente, tá bom? E aí você me aguarda. Caso você não consiga fazer a base, não se preocupe, que eu vou dar todo o suporte para vocês agora, porque vamos confeccioná-la até o centímetro desejado. Eu tô aqui com meu fio em mãos, tá? Faço aqui minha laçada inicial, como todos os inícios de trabalho, ok? Faço aqui uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Se o seu ponto for muito apertado, eu sugiro agora que você troque a sua agulha. Por exemplo, se você usa 1,75, um em cinco, troca pelo uma dois, uma dois e meio, pro caimento ficar melhor, ok? Short muito apertado, é, tem, obviamente, o ponto positivo dele não ceder tanto... Mas, às vezes, o caimento fica como se fosse de um papelão, sabe? Tenta vestir um papelão, uma roupa de papelão, fica muito duro, então, não fica muito legal, ok? Então, já tô dando essa dica para vocês, então, lembre-se disso. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou fazer mais uma. Seis correntinhas, fecho aqui com um ponto baixíssimo. Subo três correntinhas, ok? Laço o meu fio. E dentro aqui desse espaço, eu vou confeccionar um bloquinho de três pontos altos, um ao lado do outro, sem tensionar muito o meu ponto. Faço duas correntes de separação. Se o seu ponto for muito apertado, você faz três correntes. E continua o bloquinho. Certo? Faço duas correntes de separação e vou trabalhar mais um bloquinho. No total, precisamos de quatro bloquinhos. Feito aqui os quatro bloquinhos, é, observem: um, dois, três, quatro, separados por duas correntinhas, ok? Nesse momento, eu vou pegar o meu fiozinho aqui, olha, lá do início, eu vou puxar bem para fechar aqui o miolinho do meu trabalho. Vou confeccionar: uma, duas, três correntinhas. Se eu repuxar muito, você faz quatro correntinhas, ok? Conto aqui, um, dois. No terceiro, na terceira correntinha feita, né? Eu faço um ponto baixíssimo. Por que, que eu fiz esse trabalho assim? Porque eu quero que essa parte fique pelo lado da frente, ok? Se eu subisse aqui e voltasse a carreira, ela ficaria do lado do avesso. Então, subo aqui uma, duas, três, quatro correntinhas, sendo três correntinhas para dar altura de um ponto alto e uma correntinha para fazer o espaço. Dentro desse primeiro leque que dá lateral, eu vou confeccionar três pontos altos, separados por duas correntes. E se a sua pontuação for muito apertada, você substitui por três correntes ao invés de duas. Ok? Nesse momento, para irmos para o próximo leque, eu vou trabalhar uma correntinha dentro aqui do leque. Eu faço. Outro leque de três pontos altos, né? Essa pontuação de leque nunca vai modificar, ok? São sempre três pontos altos separados por duas correntinhas. E reforçando, se a sua pontuação for muito apertada, ao invés de colocar duas correntinhas aqui, você coloca três, não tem problema. Uma corrente de separação aqui entre um leque e outro, e dentro do leque eu trabalho novamente mais um leque, sempre com a mesma pontuação três pontos altos duas correntes e três pontos altos ok chegando aqui ao lado faço uma correntinha de separação para igualar esse outro lado aqui que fizemos laço o meu fio vejo aqui os três pontos altos eu venho aqui ó na correntinha daquelas que a gente subiu aqui das quatro que a gente subiu e faço um ponto alto ok? Nesse momento, eu vou cortar o meu fio para fazer a transição de cores. Então, reforçando aqui com vocês, fiz o meu ponto alto, eu faço uma correntinha, corto o meu fio aqui com um pouquinho de excesso, tá? E puxo. Olha, então a gente tem aqui a base do nosso short. Ele basicamente vai ser isso aqui durante todo o trabalho que a gente vai confeccionar. Ok, vou aproximar para vocês conseguirem visualizar bem. Então a gente ficou como com um leque vindo para cá, outro para cá e outro para cá para fazer a altura da nossa peça. E essa aqui as laterais. Ok? Muita gente me pergunta, Júnior, como que você esconde os fios? Por favor, você nunca mostra. Então esse fio aqui do início, olha. geralmente eu corto ele, mas quando eu não corto, né, tô com paciência porque ele já fica bem preso. Eu venho aqui, olha, faço o Seguinte, exatamente como eu fiz aqui, ok. Por isso que eu uso essa agulha mais grande, porque eu sou meio desastrado. Mas eu pego aqui e puxo para esconder, ok. E puxo bastante esse meio porque é necessário, tá? Novamente, pego minha agulha aqui sem estar com fio nela, né? Porque geralmente não deixo muito excesso para não gastar fio, né, gente? Porque fio tá caríssimo. Olha, eu ajusto aqui, boto na minha agulha e vou puxando entre a pontuação, tá? Sempre com muito cuidado para esse fio não vir aqui para frente, tá? A gente está escondendo pela parte de trás. O excesso eu pego, corto e pronto, ok? Agora, esse fio aqui da lateral é muito importante que você esconda ele e vou mostrar exatamente como eu faço para não haver dúvidas para vocês. Então, olha. Eu pego aqui, botei na minha agulha, vou aproximar bem para vocês conseguirem visualizar. Olha, observe, Eu vou colocando entre essa pontuação aqui, ó, dessas correntes que ficam bem em cima. Júnior, não quero esconder dessa forma. E aí você faz do jeito que você quer, tá? Não tem problema. Só tô mesmo mostrando porque muitas meninas me mandam mensagem dizendo para eu mostrar como eu faço, porque às vezes elas. Acham que tem algum segredo, mais não tem, tá bom? Então, eu venho aqui, ó, com toda a calma do mundo, já escondendo esse meu fio. E geralmente, eu escondo ele até o próximo espacinho, como vocês acabaram de visualizar aqui, ó. Tá? Por quê? Porque quando eu vim com a minha próxima carreira aqui, ela vai prender mais ainda esse excesso. E aí, eu só faço cortar ele quando eu termino a carreira, ok? Olha. E aí, ele fica basicamente assim. Então, a gente fez aqui a nossa base inicial para o nosso short, ok? Tá? Não se preocupem, que vamos lá fazer a transição de cores juntos também, para não haver dúvidas. Gente, tô aqui com o meu fio em mãos, né? A próxima cor. Novamente, eu deixo aqui um pouquinho de excesso, uma coisa nada muito, tá? E retorno aqui. Peguei a minha base pela parte da frente. Lembra que quando eu comecei, eu falei que eu queria essa parte aqui pela frente e essa aqui também? Pois bem, temos um macete aí que eu vou explicar para vocês agora. Eu detesto o trabalho do lado do avesso para esse tipo de confecção. Mas, infelizmente, quando a gente trabalha carreiras de idas e voltas, acaba que uma das carreiras fica sempre em é, modo avesso, certo? Vou pegar aqui o outro lado. Só para vocês conseguirem visualizar o que eu estou tentando dizer para vocês. Olha, aqui a gente tem, olha, o lado certo, o lado do avesso e o lado certo. Observem que eu coloquei aqui três carreiras com a mesma cor. E por que, que eu fiz isso? Porque aqui eu comecei do lado certo e não queria terminar do lado do avesso. Queria terminar do lado certo. Então, se eu fizer três carreiras, eu consigo essa perspectiva de imagem, ok? Tendo... Um lado certo, um lado do avesso e o lado certo, mas com a mesma cor. E isso acaba deixando o trabalho visualmente mais bonito. Observem que eu fiz isso aqui, ó, na cor né, lilás aqui, olha, na cor roxa, ok? E as demais cores, vocês também vão observar que todos os carreiras que estão em cor única, eu comecei sempre pelo lado da frente, porque isso deixa o nosso trabalho visualmente muito mais bonito e sofisticado, ok? Retornando ao nosso tutorial agora. Gente, depois de fazer algumas pessoas ficarem com raiva de mim aí, porque eu sei que tem gente que detesta que a gente fale muito nos vídeos, né? Vou contar uma, duas, três correntinhas e nessa terceira correntinha eu vou colocar aqui, olha, a minha laçada e vou confeccionar um ponto alto. Laço o meu fio e aqui dentro eu trabalho mais dois pontos, formando assim o primeiro bloquinho. Ok? Olha, vai ficando assim faço uma corrente de separação, por quê? Porque sempre quando for sem ser o trabalho de leque serão um bloquinho, uma corrente, aí vem os leques, ok? Então fiz aqui minha correntinha e dentro do meu leque eu vou trabalhar três pontos, duas correntes ou três, se o seu for muito apertado no meio aqui do trabalho entre o um leque e outro faço uma corrente trabalho aqui o meu primeiro bloquinho de três pontos altos e uma corrente de separação aonde for leque sempre será leque com a pontuação idêntica também né é um trabalho muito fácil de ser feito tá meu povo então opa olha é basicamente isso, todas as vezes. Ok? E aí, o que faz de um lado, você faz do outro, certo? Olha, eu estou chegando aqui onde eu escondi aquele fio. Eu vou posicionar o fio aqui, observem que está bem aqui, ó. O meu fiozinho ali. Vou introduzir aqui esse da agulha, vou puxar. E já vou confeccionar com ele entrelaçado ali pela minha pontuação. Fazendo assim um acabamento perfeito. Do meu short, da minha peça. Ok? Olhem. Vou mostrar aqui a parte de trás. Olha como ele ficou por baixo da pontuação. Depois eu só corto o excesso. E pronto, estou feliz. Continuo o meu trabalho aqui, faço os dois pontos dentro e aqui, no ponto alto da base, eu trabalho um ponto alto. Às vezes eu não trabalho dentro do ponto alto, não, tá? Mas isso é uma coisa particular. Quem quer faz, quem não quer, pode fazer dentro do ponto alto mesmo, não tem problema. Vamos para a próxima carreira. Então, eu viro o meu trabalho, subo aqui três correntinhas e uma para virar. Dentro aqui do espacinho, eu faço. Um bloquinho de três pontos, separados por uma corrente, aonde for leque, sempre será leque sobre leque. Duas correntinhas, ou três, se o seu ponto for muito apertado. Eu tô reforçando isso, gente, porque às vezes a gente, né, esquece e acaba errando a pontuação, ok? Olha e aonde for o trabalho sem ser dentro de cada leque serão sempre uma corrente de separação três pontos altos como agora uma corrente de separação e na corrente da base três bloquinhos de pontos altos né um bloquinho de pontos de, um bloquinho de três pontos tá gente desculpa olha e vai ficando assim então gente eu não tenho porquê Ficar explicando cada carreira como vai ser, porque realmente, né, não há necessidade, porque as carreiras são exatamente iguais. O que vai acontecer é que cada vez que você for fazendo uma carreira, ela vai aumentando, né? Olha, gradativamente, tá? Pessoal, então, fiz aqui as minhas duas bases, tá? Só que essa daqui tá completa com os centímetros que eu preciso, né? Que e 42,5. A minha ficou com 42, né? Mas não tem problema, porque a gente vai acabar utilizando da mesma forma, ok? O é importante que você faça até você conseguir atingir a medida específica que sobrou para você fazer, entendeu? No meu caso, se eu fizesse uma carreira a mais e ultrapassar a medida que eu precisava, então até 42 para mim funcionou, beleza? A outra peça, ó, o outro lado, eu estou confeccionando. Até atingir também, né? Então eu sei que quando eu terminar essa carreira eu terei a quantidade certinha. Só que essa daqui a gente vai fazer junto agora, porque uma você faz completa e a outra você vai fazer junto comigo, que seria a última desse outro lado aqui, ó, para poder equivaler os centímetros necessários. Então observem que eu já tô aqui, ó, ali, ó, no meio, né? Para fazermos a emenda, olha, então vai ficar 42 aqui, 42 aqui, sendo que a última carreira daqui desse outro lado eu já vou fazer emendando com o lado de lá para poder ficar um acabamento melhor, ok? Então vamos lá. Olha, eu aproximei um pouco mais aqui para vocês conseguirem visualizar bem. Então eu faço aqui, ó, um lado do meu leque. Após fazer os três pontos altos, eu vou confeccionar 15 correntinhas. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 14 15. Fiz aqui 15 correntes, né, como vocês podem ver. Vou medir aqui com vocês para ver quanto que eu fiquei com essas 15 correntes. Então eu tô com bem da pontinha aqui, ó. Cinco centímetros e meio, mais ou menos, quase indo pro seis, né? Após eu fazer as correntinhas, eu vou remover aqui minha agulha. Vou pegar a outra peça, que já tá posicionada pelo lado da frente aqui. E aqui é o nosso lado da frente. Olha. Eu vou colocar a agulha, olha, nesse sentido, né? da frente para trás para puxar o meu fiozinho aqui do outro lado da base certo posiciono aqui para eu começar a tecer novamente Ó, então aqui posicionei meu fio para cá eu faço um ponto baixo para prender faço uma duas correntinhas conto aqui a primeira a segunda na terceira eu faço um ponto baixo faço uma, duas correntinhas, quanto a primeira, a segunda, na terceira um ponto baixo. Faço duas correntinhas. Na primeira, na segunda, na terceira eu faço um ponto baixo. Uma, duas correntinhas, pula a primeira, a segunda, na terceira um ponto baixo. Duas correntinhas, pula a primeira, na segunda, na terceira um ponto baixo. OK? Então, eu fiquei com um, dois, três, quatro, cinco espacinhos, né? como vocês podem ver. E a partir daqui, onde eu fiz o ponto baixo, eu faço só uma correntinha para equivaler o espaço desse leque de baixo aqui. Então, eu continuo o meu tutorial fazendo o quê? Os três pontos altos para dar a vez do outro lado do nosso leque. E continuo o trabalho normalmente, do jeito que eu ensinei para vocês lá no começo. Aonde for correntinha na base, eu faço um conjuntinho de três pontos altos, separo por uma correntinha, três pontos altos, separo por uma correntinha, três pontos altos. Aonde for leque, é leque sobre leque, nunca vai alterar, tá bom? Se sua pontuação for muito apertada, você vai trocar em vez de duas correntinhas, colocar três, ok? Mas isso só se você fez esse, essa alteração desde o começo, tá? Então vamos lá, eu vou continuar aqui. Quando chegar ali no final, eu corto meu fio, tá, para finalizar essa carreira. Eu vou introduzir uma próxima cor, mas não se preocupe, que eu já retorno com vocês. Gente, eu fiz aqui ó, a próxima carreira que eu falei para vocês que eu faria, tá bom? Olha, coloquei aqui na lateral. Eu não ensinei isso aqui porque, né, gente? É bem óbvio como tem que ser feito, mas eu voltei aqui embaixo, olha, para mostrar exatamente como vamos fazer. Então, nessa parte de baixo, já com essa próxima cor, tá bom? Observe bem que o vermelho a gente fez junto ainda agora. E agora essa aqui já é a próxima cor após a união, tá bom? Então a gente faz o seguinte trabalho. Você vai colocar, olha, faz uma correntinha de separação, como sempre. Você vai pular esse espacinho e vem direto naquela, naqueles bloquinhos que a gente fez, nos espacinhos. E vai colocar aqui um bloquinho, olha, de três pontos, tá bom? O trabalho é basicamente sempre o mesmo, tá gente? Eu só voltei mesmo pra... Mostrar como que eu faço, se não haver dúvidas. Então, eu fiz três pontos, uma corrente, pulo um espacinho. Olha, no próximo eu já faço mais três pontos. Tá bom? Caso você goste de fazer de outro jeito, não tem problema, não, tá? Você pode fazer como você quiser, é a sua preferência. Tá bom? Mas eu ensinando como eu faço. A ideia aqui desse short é deixar o menos possível com aquele fundo muito grande, sabe? Olha, e vai ficando assim. E aí, você continua o trabalho da mesma forma. Você pula esse aqui do meio, né? Olha. E vai continuando o seu trabalho. De bloquinho, uma correntinha, de bloquinho, uma correntinha. Tá bom? Aí, do outro lado, você faz a mesma coisa, mas como vocês podem ver no vídeo, eu já fiz, né? Pra vocês verem como é que ficaria. Olha, e é basicamente isso. Eu vou fazer aqui agora, por toda a minha volta. Chegou ali no final, eu corto meu fio e aí eu retorno com vocês para fazermos. O restante do nosso passo a passo, ok? Mas o trabalho é o mesmo, tá, gente? Gente, fiz aqui o outro lado, olha como é que ficou a nossa base principal, tá? Então, com os dois prontos aqui. Lembrando que essa base principal, olha, eu expliquei ela toda desde o começo. E essa cor que eu coloquei aqui foi a última cor para acrescentar o último centímetro que precisávamos. Porque até minha carreira vermelha a gente tinha a base normal da redução. Então, eu fiquei aqui com 44, 45, olha, 44, e meio, Olha, eu fiquei, tá bom? Então, para mim já tá perfeito, certo? E aí, se você não decorou a sua medida, né? Você pode voltar lá no começo do vídeo pra ver como que eu indiquei para vocês fazerem, tá bom? A redução de vocês. E é um trabalho bem legal, fica bem bonito. Essa aqui foi a parte 1, tá, gente, do nosso tutorial. Amanhã, no mesmo horário ou um pouquinho mais tarde, sairá a parte 2 para terminarmos o nosso shortinho. E não se preocupe que tem muito mais coisas para fazer, algumas adaptações, tá? Eu vou ensinar tudo para vocês em detalhes. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Comenta o que você achou aqui. E é isso. Um beijo e até amanhã, no próximo.